enxadão da obra. Bateu 11 horas. Vamos embora, João. Vamos embora, João. Enxadão da obra. Bateu 11 horas. Vamos embora, João. Vamos embora, João. O que é que você trouxe? Torresmo à milanesa da minha Tereza, enxadão da obra. Bateu 11 horas. Vamos embora, João. Vamos embora, João. Enxadão da obra. Bateu 11 horas. Vamos embora, João. Vamos embora, João. Mais uma vez, enxadão da obra. Bateu 11 horas, e aí? Vamos embora, João. Vamos embora, João. O que é que você trouxe na marmita de tudo? Trouxe o frio. Você, beleza. O que é que você trouxe? E o torresmo à milanesa da minha Tereza, enxadão da obra. Bateu 11 horas. E aí? Enxadão da obra. Bateu 11 horas. Vamos embora, João. E aí? Da minha Tereza, vamos almoçar.
sou só eu. Vamos embora, João. Vamos embora, João.